foto? Ah, então tá. Você não tem foto igual aqui? Tô sozinho. Filmou e você não foto? Aham. Igual aqui de se a câmera tá filmando. Sei lá. Não dá pra ver direito. Acabou daqui, acabou. Agora muito limpa. Vale. Vale. Então, cara, só o dia aqui, que é mais linda. Aquele todo aqui com a caurinha amarela, sabe? Meu Deus! Thank you.
Não pode dar, né? Não, só chamar ela. Faz assim, ó. Coisa que ele vem. Olha um monte que tem. Cara, se liga essa câmera aqui, ficou legal. Meu Deus do céu, velho. Vai ficar top, top. Só tem uns azuis com amarelo. Muito pequenininho. Porra, aí eu vou ficar muito.